Well, no one's been here for a long time. Aqui com vocês é Rick Fazer, meus amigos, e sejam muito bem-vindos a Little Hope. Está tudo vivo até agora. Tive sorte, vou-vos confessar, tive muita sorte e fui muito cagão nas escolhas que fiz. Consegui raciocinar cedo, consegui, através das imagens, lembrar-me realmente, associar aquele pegar da arma que seria esta situação aqui, e não matámos a Angela, nem sei como, afinal ela está viva. No passado também fizemos mais o quê, Ricardo? Acho que foi isto, a cena da faca. Já nem me lembro. Ah, esta cena. Decidi salvá-la a ela do que salvar este melhor. Porque lembro-me disto, que o gajo tem força e assegurar aquilo. Zés, sejam muito bem-vindos. Link na descrição para acompanhar Until Dawn. Está completo o canal. É lindo, é brutal. Tens Man of Medan, que é o primeiro episódio desta Dark Pictures Anthology. E tens também o link para acompanhar os próximos episódios desta série. Bora. Zés, deixaram-me? Estava a ver que me tinham deixado sozinho. Bora. Keep a lookout for the girl. We have to stop her. I, for one, hope I never see that girl ever again. Pretty sure she'll be back real soon. Aquele está aí por ali, eu estou aí por aqui, é mesmo assim? Ah, vai tudo ter ao mesmo sítio, né? Ok. A cena é que eles agora querem apanhar a miúda. Eles agora sabem que é a miúda que está por trás disto tudo. Querem limpar o sistema à miúda. Aquilo que eu já quero fazer desde o primeiro episódio, né? Porque cada vez que a miúda aparece, assusta-me para caraças. Mas pronto, tudo bem. Bom, bora. Vamos continuar. Eu acredito que devemos estar bem perto do final, porque o jogo não é assim tão grande, eu sei disso, né? Agora, admira-me como é que é nesta fase e ainda não mataste ninguém, Rick. Também vou dizer isso. Porque se estás cagados, passas a vida a tirar a mão do comando, não sei como é que ainda não mataste ninguém, mas pronto, sou só eu. Oh, shit, sem terra, chaval, porra, meu. Ah, vamos ter visão do passado outra vez. Não, isso não pode ser. My own eyes deceive me. My apologies for the lateness of the hour, but I must speak with you. What ails you, my friend? It is Mary. I am troubled by her, by the part she has played in these trials. Those trials trouble us all. There is more to this. I saw her smile as her own sister was executed. Também nós vimos, a miúda tem um demônio no corpo! But now that she speaks of guilt and remorse, it is hard not to believe her. Keep away from her, Abraham. No good can come from being with that child. Too late. With her brother and sister gone, Mary now lives under my roof. Shit. Your charity places you in grave danger. What do you advise? Zez, passaste-lhe coisa? Suspect she toys with us all. But you saw her delight in her own sister's death. I implore you. I am torn. Mary seems full of remorse. Arrependida! A Mary quer fazer ela para o seu, mas vocês os dois também, vocês não se aperceberam disso, pá! From her wild imaginings. Very well. If the court will listen, I will speak. É tarde, Zez. Já mataram dois. Três. Um foi queimado, a outra foi afogada e o outro foi atirado lá de cima da igreja, meu. Mas pronto, está na tua mão, Zé. Tu é que sabes. I am bewitched. You're not bewitched. How else can your presence be explained? I can't explain this, but you're not. She has conjured you to defend her. To press me into silence. Only the devil could create a demon who so resembles me. I'm not a demon. But we do look alike, which I agree is pretty damn weird. What do you want from me? I want to know what you're gonna say to the court. About Mary. I was decided to speak to the court. Now I am not so sure. I know how this must look, but you have to speak out. Tell everyone what the girl did, like your friend is telling you to. The devil has sent you to tempt me. I must not succumb. Little Hope is no longer the town I knew. Strange and disturbing events have become commonplace. You.
whatever you are but one of these. Revealing the truth about Mary may save my friend, but it does not sit easily with me that in doing so I condemn a child. Putting it all on a kid isn't right. The priest is the one driving this whole thing. That's way off. We gotta stop the kid. No other way to do this. Reverend Carver is a man guided by God. No one can doubt that. Ainda por cima esta gente está do lado do Padre Exes. Bad move there, man. Achas? Standing up for the kid is probably gonna do us all in. I hope you're wrong. For all our sakes. Yeah. What happened? Fica ali qualquer coisa esquisita. You get a chance to confront Mary? No pastor, quando fala com a miúda. Porque ele também já foi acusado, aliás, já vimos transcrições dele ter sido acusado no passado de ser ele a conjurar isto tudo e estar por trás disto tudo. O que me leva a crer que ele deve ter manipulado a criança de alguma forma. Tanto que ele está-lhe sempre a dizer: não contes o nosso segredo ou não contes aquilo que nós sabemos. Good boy Andrew talked him out of it. That was a smart move. Are you fucking kidding me? We are seeing glimpses of what happened here hundreds of years ago. Not great. A cena é que nós acabamos por tomar decisões daquilo que aconteceu no passado. One thing I didn't see coming, I feel like one of the team. I'm good with that. Never happens to me. Yeah, I hear that. Learned a few things about myself tonight. Shame it had to be from witches and ghosts. This is some serious shit we're in here. Sure, I know. I get how serious this is. I just want us to push through this. And we will. Thanks. Just so wired right now. We need to get moving. Faça-me um favor, só não se enfiem dentro dessa casa que está aí, meu. Podem-me fazer... Graças! Oh shit. Temos uma premonição sobre ela, vocês não sei se vocês se lembram. Dá-lhe, não falhes, por favor, Rick. Ela vai morrer agora. Se tu falhares, ela vai morrer. Acredita no que eu digo. Bem, ela vai morrer. Tu falhas, ela vai morrer, Rick. Oh God. Temos uma premonição sobre ela. Atrás de uma rocha, algo do género, vocês lembram-se? Não falhes. Bem. É a vez dela, de certeza. Taylor! Calma. Taylor! Calma. É dali, do lado esquerdo. Que é de onde vem o bicho. Calma. Taylor! Não te coces. É você? Oh shit, salva a miúda! Hold on to me! Whatever happens, do not let go! Não? Heroísmo, sai daqui? Talvez? Não? Deixa eu ver. Leave me, get out of here with the others! What? What? Hold on to me! Eu pensava que fosse para gritar ou para fazer uma cena qualquer! Bem! What? Afinal, ele podia me ter salvo! Oh, Rick, acha que a gajo como será? Dá-lhe, please! Qual era a premonição? Olha a resposta certa, safá, mostrar! Não faço puta ideia o que é que aconteceu, gajo! Basicamente, nós entregámos, larga-me, salva-te! Faz a tua cena! E afinal ela conseguiu se livrar. Acho que ser heróis compensa, né? It'll get us out of these damn woods and we can talk. E isto não é boa, parece que não aconteceu nada, meu. É isso que me deixa maluco, sei. Acabámos quase de ser mortos e espados. Eu acho que o jogo tem coisas. Eu acho que é o facto do jogo ter sido lançado nesta altura. Tem partes que está muito cru, do género, aconteceu isto que aconteceu, eles estão na boa, zé. Não podem estar na boa. Ela quase que morreu, meu. Eu tenho a impressão se falhasse ali. Então, mas aquela premonição dela, Ricardo... Não... Também não... Ela tem uma premonição qualquer... Alô? Deixou de funcionar? E esta premonição, seria esta, não? Não, isto não apareceu.
Ainda vai acontecer isto, então, será? Não faço ideia, não me perguntem. Oh God, já se está a ouvir barulho em todo o lado, meu. Ah, shit, olha para onde é que eles estão a ir, olha os símbolos. Vaza, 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 vocês ouviram? Aí são eles, certeza, e vocês estão a ir para onde? Fujam daqui, vocês não dá para fugir, hein? O que é isto agora? Mas tem luz. What happened back there with that thing? No idea. It was a real shitstorm. What do you think? Acho que eles estão demasiado calmos. Esta parte não está a fazer confusão. Eles estão demasiado calmos, mano. Might have happened to me. Is the tide beginning to turn in our favor? Whatever we saw back there or thought we saw, we're still in grave danger. Talvez aqui. Tu não tens a certeza, não podes dizer. There's gotta be a way of stopping the girl. We might have already missed a chance to change things. You had a chance to get Mary exposed for what she is, a liar and a faker. Put her in the dock for a change. Why didn't you take it? We don't know for sure that stopping Mary will help. Realmente é isso. E sabemos que há ali algo por trás mais misterioso, que é aquele padre. Sabemos disso. This is a one-shot deal. We get it wrong and there's no replay. It's game over, so I'm up for doing whatever it takes. Come on. Let's take a look. Oh, shit, que raio de casa é esta agora, meu, que eu desejava. E darem um gata fuck out. Tem que entrar em mais uma casa. Bom, pelo menos esta tem eletricidade, né? O que é estranho. Olha, mais uma premonição. Oh, God. Caraças! A tu quer ser que o professor não pode ser apanhado, vai bater o pau, é isso? Faço puta ideia. O problema é tentar identificar as premonições, o que é que elas nos ajudam no jogo, mano. Vai ser difícil, não é, Deus? As premonições são bué de difíceis de identificar e tentar perceber. Ai, meu Deus do céu, ficar aqui não é bom, não é? Não dá, ficar aqui não dá. Prefeito obtém acordo pelo terreno. Temo que protestos certamente aumentarão com a falência iminente. Ui, 666, o número dele, do KP. Vota em Carver para prefeito, 666, para a nossa prosperidade futura. Samuel Carver. Havia aqui alguém que não gostava dele. Bom, lá vamos nós subir a escada. Depois fica tudo para espalhar à espera que eu suba. Porquê que vocês não sobem e não vão andando, meu? Tem que ser eu ir à frente, hein? Check this out. Lá vão vocês enfiar-se na cena onde? Que bom, meu, que giro. Hey! They're coming! Hã? You can't keep running! I'll make sure they'll find you! Eles quem, velho? That guy's a menace. I don't think he gets how bad a mess we're in. Come on, inside! Isto surge do nada ali. Ei! É o que ele sabe mais fazer, é! Ei! Well, no one's been here for a long time. Now is my time to speak before the judge. I am filled with dread. I cannot know how my testimony will be received. The devil has blinded so many to what is real and what is not.
Nothing good will come of this. His words will seek to twist the truth. Allow me to judge what is true. Abraham and Joseph are allies in this deception. And lest we forget, you condemned Joseph to death only yesterday. Or do you now question that decision? I have heard nothing today to sway my conviction. Joseph consorted with the same malicious force as his wife. For this, the court thanks Reverend Carver, who faced the devil's wrath to present the evidence. It is only my duty, Judge. Now, however, this court is duty-bound by law to seek out the truth. A cena é que este Carver vai atravessando gerações. O gajo também já foi prefeito da cidade. Time is short, Reverend. Be indeed brief. Mary has shown great fortitude to speak out against the evil here. Many would have lacked her courage. Yet her reward for exposing this brooding covered in our midst is to be besmirched. Her courage is not in question. It is her intent we must be certain of. Her accuser is the very man entrusted to care for this innocent child. Plain to see, he is not fit for such a task. And I would ask the court to have Mary placed elsewhere. Who would you have be her new ward, Reverend? Ele protege tudo custa miúda, pá. O que é que a miúda sabe sobre ele que não pode contar? If the court agrees. First, the court must hear what Abraham has to say. No decision can be made on the child. E o Abraham é que vai fazer a diferença toda quando ele abrir a boca. Agora o grande problema é: será que ele vai abrir a boca? Será que ele vai dizer que viu a criança a sorrir? What am I to do? Some would have me speak out against Mary, but could a child truly be capable of such evil? This is tough. I get that. Would be for anyone. Mary, it's just a kid. Vamos ver o que é que ele vai dizer. O que é que será que ele vai dizer? Tell the court what you have come here to say. Speak up, boy. Out with it! Mary has spoken of evil spirits, devilry and witchcraft. Things many cannot believe could exist here in Little Hope. I'm not here for history and hearsay. Get to the point, boy. Mary is tormented. The apparitions she has seen, they have plagued her, stolen her innocence. Some suggest she is in league with these creatures, but no one can be certain. Myself least of all. Can any of us truly know a child's mind? You claim I lack the ability to see the truth. Nem tu, nem todos. I beg forgiveness. I would never suggest such a thing. My time is not for wasting. You and the priest have irked me enough for one day. I have more to say. I have already given you enough time. Caras, não falou nada deste merdas, meu. Não falou nada deste merdas, meu. Quando se vieste aqui nem abriste a boca, valia mais do que teres queimado o tempo do homem. Não falaste nada, ó cara de otário. Cara de otário este gajo, pá. Não falou nada, meu. Foi ali, fartou-se falar e proferir palavras que não adiantaram nada, meu. Tell me everything. Did you see Andrew's double again? He told the judge that Mary did nothing wrong, like she's the victim here. Oh, that's bad. Very, very bad. Shit! So what happens now? Sei lá. Será que realmente a minha é vítima? Realmente alguma história mal explicada. I guess at least we know we can influence the outcome. That's gotta be good, right? What do you think? Foi devido a nós que ele acabou por testemunhar daquela maneira. Eu vou dizer com certeza que não entendo. Maybe I'm being dumb, but I don't get how we or anyone can change something that happened hundreds of years ago. Normally, I'd agree with you, but we can see these events. Somehow they're running parallel to us, so I think we can change them. Da mesma maneira que nós influenciámos o gajo a dizer que a criança era inocente. Deixa-me adivinhar, vocês vão se meter aqui. Como não tem mais nenhum sítio para se meterem, né? What the fuck? We can't stay. Let's get out of here. Como vocês não têm mais nenhum sítio para se meterem, né? Está tudo à bacana, não tem mais nenhum sítio para se meterem. Vamos nos enfiar neste antro. Vamos nos enfiar aqui neste antro. É mesmo o sítio bacana para a gente se meter. É pá, dá-me vontade de vos começar a bater, né? Look at those outfits. This place shut down way, way back. Yeah. Life as a kid in the 70s. Everything was ahead of me.
Dá-me vontade de entrar e começar a sei lá. Claro, claro. Estão a ouvir barulhos lá em baixo, é mesmo bacana irmos para o ground floor. Ver como é que está a cena, se está tudo bem com vocês ou não querem ter a gente. Claro, então. Lá vai ali endireitar cenas que ninguém te perguntou, se era para endireitar. Memória de James Clark. Qual Clark? É o Clark Kent? É o Clark Kent? Deixa eu ver, tal. Okay. Saudosamente lembrado pelos amigos e colegas. Não sei, claro que foi reverendo, já foi mayor desta cidade, já foi não sei o quê, mas ele atravessa os tempos, é? Ele vive em várias eras. Oh, God. E a luz apaga. Está viva da luz. Sis, maes, irmão. Porquê é que não ficas a agarrar nisso, por favor? Não me estresses, que é para não começar já aqui às cabeçadas a isto, é? Esse é nome Mary Flower, tarara, tarara, o Car Barnes, tarara, carta de aviso de emprego. Dando sequência à nossa reunião disciplinar, escrevo para tratar da sua presença e comportamento. A gerência faz todo o tipo, faz tudo o possível para acomodá-lo, levando em consideração os seus circunstâncias difíceis e ferimento recente ao aceitar as suas faltas recorrentes. No entanto, os avisos constantes em relação à presença dos atrasos e trocas de sessão avançaram a escrever um aviso formal por escrito. A repetição desse comportamento ou outras más condutas dentro dos próximos 12 meses acarretará o seu desligamento. Isto era basicamente um aviso, é como se fosse uma cena de mau comportamento na empresa, um processo. E o gajo, se nos 12 meses, voltasse a meter os pés para as mãos. Olha quem é que está ali. É ele, meu. Get over here. You gotta see this. This is too fucking weird. This is too much. Way too fucking much. First, a load of weirdo witch killers from ancient history look just like us. Yeah. Now we got the creepy Family of the Year winners who also look just like us. What the actual fuck? Zé, isto está tudo a vossa carola, por isso é que eu acho que isto, depois daquele acidente, está tudo na carola deles. Não me lixem. Isto é tudo visões que eles estão a ter. Alguém está a provocar estas visões. Porque eles vencem todo lado em várias eras, estão sempre eles. A cena é essa, Zé. É que vocês forem ver, really são sempre eles. From this night? From this place? All I know, I'm keeping hold of this. When são sempre eles, Zé. Em várias eras diferentes, são sempre eles. As caras são sempre as deles. Como um lixo é? Porquê que não aparece também a cara do condutor do coisa, mano, do autocarro? O que é feito dele? I don't know what's real here. Já o vimos ali na premonição, tipo aqui, onde é que está esta porra? Vimos-lo aqui, não é esta aqui, não? Não, não, isto é uma premoniçãozinha, temos de pôr ali um martelo que é para a porta não abrir, né? Isto há de acontecer aqui de certeza, né? Talvez este aqui, acho que é este, olha, reparem aqui. Isto é o condutor, velho. Isto é o condutor do autocarro, mas o que é que isto tem a ver? Porquê que o gajo não aparece? Ele aparece também aqui, acho eu, não é? É, olha aqui. Porquê que ele não aparece, meu? Are you the real Andrew? Ah, não te engano nos botões. Estou nervoso para caralho, se me enganar nos botões. Who are those people in the photograph? Maybe time is fucked up here. Like, that really is us in that photo. But they're around the same age as us, as far as I can tell. Olha o tal. Este é o tal juiz, né? Tendo Sam Knockett Langston 6 de Fevereiro de 1693, tendo lido a carta de Capitão Bond, atestando o caso Little Hope e tendo ouvido as petições dos cidadãos, escrevo para expressar a minha preocupação. Os ensinamentos do pastor Carver se desviaram da verdadeira doutrina de devoção. A sua mente abandonou a companhia de santos e se integrou ao pecado ao longo dos anos. Por favor, observe os seus comportamentos passados que infetam e corrompem a cidade. Eu pedi que uma comissão fosse criada para examinar os casos do ano passado, blá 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 blá. Bom, vamos ter que ver esta porra aqui quarta a quarta, né? Aqui não dá para ir. Agora não sei, se começa aqui a ver sala a sala, se vou para este lado, o que é que faço, né? Ok.
So what's your theory, smart guy? Se fute ideias, eu não me faças perguntas que eu não sei responder, mano. O que é que foi agora? É, mano, isto é cenas de várias épocas, mano. What's the story here? Tanny. She leave him for some other guy? Tanny. Lembram-se isto? Isto é a rapariga da casa, é a irmã dele, numa era mais à frente, que namorava com este rapaz que foi a que foi levado de carro à casa. Isto apareceu no primeiro episódio, não sei se vocês se lembram. Depois chove-se barulhos e o caraças. Olha ali. 18 de setembro, 18 de abril. Setembro, 18 de abril, como é que é possível? Bom, olha, viram, 1973. Como é que tem coisas 1600, tem coisas 1900? Estava aqui uma cena, meu, que isto é, mais uma vez digo, isto está tudo a passar na cabeça deles. Fábrica de Little Hope fechará centenas de demitidos, devem esvaziar a cidade. Cerca de 600 empregos serão perdidos em Little Hope quando a fábrica de têxteis Revenden fechar as portas do local da estrada Harvard em setembro. Os demitidos incluem funcionários da fábrica principal e serviços auxiliares espalhados pela cidade. A decisão foi anunciada na terça-feira por Ansel Carver. Mais uma vez o mesmo Carver. Estão a ver? Ele está em 1600, está em 1900, está em Vera Zeb. Tomámos essa decisão com grande pesar. Ansel Carver, que dirige um negócio familiar que tem sido o maior gerador de empregos da cidade por mais de 160 anos. Ninguém vive 160 anos, a família. Tomámos essa decisão com grande pesar, consideramos os nossos funcionários como parte da família, blá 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 blá. Diálogo da família Carver disse que McCarthy, mas enquanto as suas filhas têm sido receptivas à ideia do sindicato para salvar a fábrica, o prefeito Carver as rejeitou outra vez. Ele continua, queremos uma parceria com a família para salvar os negócios e os nossos trabalhos, mas parece que o prefeito não aceita sócios. Outro funcionário membro do sindicato que não quis se identificar expressou a sua amarga opinião. Isto é tudo por causa da terra. Os Carvers são donos da cidade há gerações. Se ele não consegue lucrar com a terra, fecham tudo e que se lixem os empregados. Né? Lá está. Sábado 18 de abril é o que diz ali. Aqui, deixas passar ou não tem saída, tá? Aí está. Comissão do Condado do Leste, fechamento da fábrica. A fábrica foi fechada devido à liquidação de textas devido a vários incidentes. Desde o fechamento, a fábrica foi designada como área restrita. Tentativas de adentrar as instalações são tratadas por invasão criminal. Funcionários que desejam rever itens deixados no local podem contactar o 555-6686. Esta merda também é apertado para caraças, isto não nos deixa ir a muito sítio aqui. O que é que me falta aqui, Zé? Estou farto de ouvir este barulho e não me estou a gostar nada, Zé. É, para eles estarem aqui à espera, a continuação é para ali. Bom, vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Desse lado, não se esqueçam de rebentar com esse tonzinho do like. Acredito que irá terminar para breve. Mais um, dois episódios, três no máximo. Mas acredito que já estamos bem perto do fim. Volto-me a perguntar como é que eu ainda não matei personagem nenhum. É a pergunta que eu faço. Mas olha, acho que temos nas decisões temos tido sorte. Falho muitas das decisões. Quando eu digo falho é, aparece a vermelho que diminui a relação entre eles. Mas não quer dizer que seja falhar. É apenas a minha forma de pensar e a resposta que eu daria. Desse lado, likes são maravilhosos. Um grande obrigado a ti, um grande obrigado a todos vocês e a gente vai se vendo por aí. Até à próxima e fui, obrigado! Amanhã, segunda-feira, temos menus, ligar Xbox, menus, temos instalação de jogo, quick resume, passar de um jogo ao outro sem tempos de loading e por aí fora. Um grande obrigado a todos, até à próxima e fui!